Boa tarde, eu sou o Roberto e está no ar o melhor de sábado aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Gente, é maravilhoso. Hoje eu tenho aqui o Zé Fazendeiro, o Arlindinho do teclado, o gênio de Arquino, onde se forma o trio Mania Sertanejo. Isso aí. Que beleza, né? A gente está aqui nesse lugar muito gostoso aqui, fazendo a música sertaneja, né? Quero mandar para toda a minha família lá de São José do Rio Preto, né, que tá ligadinha em nós lá. Nós estamos aqui cantando para vocês e para esse Brasil inteiro. Vai para todos apaixonados. Eu queria ter você no meu caminho, acordar, sentir que não estou sozinho neste quarto, inventar um paraíso pra nós dois e falar do sonho lindo que ficou depois do nosso amor. Apesar do teu silêncio quase não dizer, eu me sinto um passarinho sem poder voar. Eu preciso urgentemente me redescobrir neste seu olhar. Eu preciso da verdade pra viver a vida. Despedida, não vou mais chorar. O que quero é sentimento, força e coração quando eu te encontrar. Vamos lá, galera. Deixe esta vontade dividida. Quero estar na tua vida, caminhar nos seus caminhos. Trago esta verdade quase louca, libertar no beijo a boca quando o sol amanhecer. Eu queria ter você no meu caminho, acordar, sentir que não estou sozinho neste quarto, inventar um paraíso pra nós dois e falar do sonho lindo que ficou depois do nosso amor. Apesar do teu silêncio quase não dizer, eu me sinto um passarinho sem poder voar. Eu preciso urgentemente me redescobrir neste seu olhar. Eu preciso da verdade pra viver a vida. Despedida, não vou mais chorar. O que quero é sentimento, força e coração quando eu te encontrar. Deixa esta vontade dividida. Quero estar na tua vida, caminhar nos seus caminhos. Trago esta verdade quase louca, libertar no beijo a boca quando o sol amanhecer. Ah, isso mesmo, pessoal, é demais, não tem onde... Ó, gente, eu tenho as feras aqui, vamos começar com o Zé Fazendeiro. Zé Fazendeiro é o último do Chapéu Marrom, né, ó, Zé Fazendeiro. Isso. Ó, Zé Fazendeiro, esse trio maravilhoso, como surgiu o trio? Olha, esse trio, ele surgiu aqui, por acaso eu tocava num pesqueiro aqui em Salto. Como é que chama aquele pesqueiro lá? Sol Nascente. Sol Nascente. E, por acaso, eu cantava com uma outra pessoa,
E o Arlindinho apareceu lá um dia. Exatamente. E acabamos dando uma oportunidade para o Arlindo. Ele cantou comigo. E depois, nesse inteirinho, outro parceiro meu ficou doente. Ele ficou doente. Ele falou para mim, você arruma um outro parceiro para você cantar, porque eu vou demorar para me recuperar. E foi aonde nós começamos a cantar. Eu Exatamente. E esse bonitão aqui, né? A gente fala o bonitão aqui. Eu até falei assim, que ele não tinha medo de sumir aqui, mas o cara tem uma voz fora de sério, gente. Isso é a TV online, não tem para onde correr, é ao vivo. Mas o Zé Fazendeiro, você é aqui de Salto mesmo? O trio todo é aqui de Salto ou não? Então, eu sou nascido no interior de São Paulo, né? Depois eu de São Paulo eu vim aqui para Indaiatuba. E foi aqui que realmente me senti bem, Indaiatuba, Salto, né? E esse povo de Salto em Indaiatuba é a minha galera. Então eu tanto me sinto bem em Indaiatuba como aqui em Salto, né? Junto com essa galera. Tá, então vamos aí. Então você apresenta o resto do trio para nós. Trio. Então eu quero apresentar para você aqui, além de meu parceiro de música, Arlindinho do Secrado e o Gino de Aquino no violão ali, né? E canta umas músicas dos anos 60 para nós também, né? Sem dúvida, né? Esse parceirão aqui conheci hoje, Robertão, essa turma legal aqui da TV Online, Rádio FM também, né, Roberto? Por enquanto só a TV. Melhor ainda. Opa, pela primeira vez esse trio aqui se apresentando, e é um prazer enorme. Além de a gente já apresentar em algumas rádios aqui da região, e tocamos os barzinhos da noite, fazemos baile também. E estamos aí, tem a parceria deles aí que faz a música sertaneja dançante, faz a música também para curtir. Eu entro também com essa parceria maravilhosa e faço também minha participação como música dos anos 60, aí vai aquelas do RPM, Raul Seixas, enfim. Aí não tem para ninguém não, só para nós mesmo, e a gente procura fazer da melhor maneira possível. Recebemos o convite aqui do nosso amigo Roberto, do nosso amigo Jonathan ali. É maravilhoso isso. A gente só tem a agradecer pela oportunidade, Roberto. Fica contigo. É verdade. Ele parece muito com o Zé Ramalho, gente, né? Falando não, ele cantou algumas músicas para nós aqui agora em a pouco, do Zé Ramalho. E isso daí foi muito legal mesmo. E o Arlindinho? Oi, Arlindinho. E você, Arlindinho? Arlindinho dos teclados. Exatamente. Como surgiu esse nome aí? E hoje vocês estão num trio maravilhoso, onde vocês cantam bem demais. Eu tinha um trio antigamente. Muitos anos atrás. Mas eu não tocava teclado, tocava só violão. Tinha um gaiteiro que tocava com nós. Mas, infelizmente, desfez o trio, um dos componentes faleceu. Eu fazia a primeira voz na época. Aí fiz outra parceria com o Zinei. Inclusive, ele tem CD gravado aqui em Salto. Fiz uma parceria com ele. Cantemos 2 anos juntos. Depois, não deu certo, a gente separou. Aí encontrei essa figura, que é meu amigo Zé Fazendeiro, né? Aí, não deu certo, nós, as nossas vozes... Cabra bom e bonito, né? As nossas vozes, graças a Deus, eu falei meio longe aqui. Nossa voz bateu e aí a gente... Gosto muito de brincar, cantar para aqui e para ali. Agora estamos fazendo, tocando nos botecos aí à noite, né? nos clubes também. Nosso amigo Gênio de Aquino apareceu no nosso caminho também. Aí deu certo. E estamos aí. O trio fizeram um casamento. Fizemos o casamento do trio Mania Sertaneja. Ah, legal. Graças a Deus está indo bem. A Mania Sertanejo, Zé Fazendeiro, a Mania Sertanejo está tendo muitos eventos para ser realizado em Salto e região, porque nós temos estúdio em Araraquara, Ribeirão Preto, em Budas Artes, esse é o quarto estúdio que eu tenho, e hoje a TV Online estamos com 25 grupos, onde temos mais de 1.400.000 amigos. Então, praticamente, o Brasil todo vai estar assistindo vocês ao vivo hoje, hein? Então, que maravilha. Nós temos bastante evento, nós temos que agradecer a Deus que o povo sempre tem convidado a gente para ir cantar, tanto é que nós no dia 21 e 22, nós estamos lá na cidade de Buri, né, fazendo 2 shows por lá, segunda vez, e Jales e região, Jales e região também, nós sempre tem sido convidado, né, para a gente fazer algum show para eles por lá. E aqui em Salto, em Indaiatuba, sempre o pessoal está nos convidando, né. Hoje à noite nós estamos aqui na... No Salão de Festa Aurora, aniversário do Tião Ribeiro, do Projeto Cultura Pura. Exatamente. Tá muito bom. Também. E no domingo também nós estamos lá. Nós estamos lá no domingo. No dia 8, nós estamos aqui em Indaiatuba, né, Arlindo? No Bar do Negão. É a lanchonete na grande, onde que serve almoço, comida, coisa boa. Nós estamos por lá. E no dia 9 nós estamos... Junto com a Daiane. Ah, Daiane, nossa grande amiga. Daiane é sertanejo e Daiane, hein? Exatamente. Eles estão para vir aqui de novo aqui. Eu vou fazer um evento maravilhoso com eles também. Uma programação maravilhosa, porque
adoro muito a Daiane, é uma baita de uma profissional mesmo. Exatamente, ela entendeu aquele dia e está com a gente também. E ela, graças a ela que vocês estão aqui, os cobras também vieram para cá porque ela apresentou. E para nós é muito importante divulgar as feras que vocês são. Porque, obrigado. Graças a Deus, eu tenho condições de ter um espaço onde vocês podem se apresentar e muitas pessoas ver vocês exatamente, se apresentando. Porque tem pessoas que não conhecem, porque não tem oportunidade. Exatamente. Mas a gente está aqui para fazer o quê? Não é só para apresentar, né, o fazendeiro? Nós viemos aqui para cantar também. Então, fica à vontade. Eu quero agradecer a Daiane. Ontem ele não pôde comparecer no show que a gente fez ontem. E ele não pôde vir, né, meu amigo Zé Fazendeiro, viajando aí. E aí ela ajudou bastante a gente lá, sabe? Chegou lá e... Era um amor. Foi uma das urbas que saiu de lá. Então eu quero agradecer. Daiane, um abraço para você. Eu também aqui, a gente está ao vivo mesmo, sei que ela está assistindo, porque eu mandei o link para ela. Daiane, desculpa, eu sei que a gente deve um churrasco, mas aquele churrasco que você vai fazer, tá? Nós não foi da outra vez, mas da próxima equipe, todo dia da TV Online. Ela nos pediu uma música. Vai estar lá. Nós vamos atender ela. Podem ficar à vontade, a TV Online é de vocês, pode fazer o que vocês fazem de melhor. E eu tenho certeza que vocês fazem o melhor. Então ela pediu para a gente cantar sem falta o Voo do Condor. Nós vamos atender ela com muito prazer. Para você, Daiane, de coração para você e para todos que estiver vendo a gente por aí. Beleza? Beleza. Esse microfone meu tá ligadinho, tá beleza? Tá 10. Então vamos lá então. No dia em que eu te conheci, o céu abriu as portas e eu entrei. Um novo sentimento eu conheci. Eu tive tanto medo, mas te amei. Você me deu coragem, eu cresci. E nas nuvens mais distantes flutuei. Você mostrou minha fonte e eu bebi. Soprou minhas asas e eu então subi. Sonhando em teus braços eu voei. Eu voei, voei alto como o sol voa um condor. Vendo estrela no prazer do nosso amor. Junto comigo você também voou. Eu voei entre os astros de mão dada com você. Se pôs fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Foi em você que eu me descobri. Mas como aconteceu isso eu não sei. Eu tinha um coração batendo aqui, mas antes de você eu nem notei. Você é muito mais do que pedi. É a força da palavra de um rei. É a neve que ampara o meu esqui. É o livro onde amar eu aprendi. Eu sei que em outras vidas já te amei. Eu voei, voei alto como o sol voa o condor. Vendo estrelas no prazer do nosso amor. Junto comigo você também voou. Eu voei entre os astros de mãos dadas com você. Se pus fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Oba, que beleza. Cidade Ativa. Que beleza, na TV Online. Beleza pura.
Vamos mais uma. Simbora. Sonhei com você. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Oh, que beleza! Vai um abraço, Zé Fazendeiro, para todos que estiver assistindo aí. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. É, parabéns mesmo. Só, olha, gente, só musicão, gente. Não tem pra onde correr, não, hein? A gente fala, a gente é sempre tá ao vivo aqui na Cidade Ativa Online e trazendo os melhores. É, lógico, sem dúvida. É o trio Mania Sertanejo, são um dos melhores. Já temos internautas lá mandando um recado aí, Zé Fazendeiro. O Opa. Hugo Leonardo fala: acaba não, mundão, veio! Oh, acaba não, mundão, velho! Aí tá aí o Hugo aí, grande amigo nosso aí também. Obrigado, Hugo. Aparente aqui, a família online também, o Hugo aí, ó. A sobrinha dele, ela é tio, né? É, a sobrinha dele tá fazendo a programação de gospel, a Vanessa, que ela era do SBT, eu trouxe Andressa, eu trouxe ela do SBT pra dia de sexta-feira fazer a programação gospel. E o Hugo também, a gente tem uma baita de uma programação com ele, que é um baita de um amigo nosso também aí. Então ele tá querendo que o mundão não acabe. E aí, Zé Fazendeiro? É, vamos continuar o mundo, não? Vamos continuar, porque é muito gostoso, né? Muito gostoso. Haja coração, a vida, hein, Hugo? Sim, abraço. Né?
E aí, você falando em música gospel e tal, eu e esse trio aqui, de vez em quando, a gente está participando aí também nas igrejas, fazendo alguns eventos para ajudar as comunidades, sim, né? Sim, sim. Então, se tiver alguma comunidade aí católica, quem quiser convidar nós para fazer um show beneficente, nós não cobramos nada, nós vamos lá. Fazemos, então, pode chamar nós aí, nós estamos livres, nós vamos lá com o maior prazer, né, Arlindo? Tá aberto aí, gente, aí, ó, quem tá precisando aí fazer um evento aí, agora que tá chegando festa junina e festa julina, Mania Sertaneja está aí, é o trio Mania Sertaneja, para assim levar para vocês tudo melhor da música sertaneja. O Edivaldo Gaspar, boa tarde, tem o canal do YouTube, é o DJ Valdo Gaspar, inscreva-se no link também, ok, um abraço, obrigado Edivaldo. Aí ele tá mandando a gente também. O Joel Nascimento fala, boa tarde Roberto e toda a equipe da TV Online, muito bom Mania Sertaneja, abraço a todos. O Joel é da Polícia Federal e ele mora em Budas Artes, é um grande amigo nosso que sempre está ajudando a TV Online aí, deu maior força para mim também, viu? Aí que legal. Aí a Luana Arbex, boa tarde, o melhor do sábado, sempre resgatando a melhor da música da raiz brasileira. Um abraço, Mania Sertaneja, ah tá, Mania Sertanejo, e um beijo à equipe Cidade Ativa Online. A Luana é naturóloga e é de Araraquara, está assistindo a TV Online, ela faz a programação dia de quinta-feira aqui, Saúde Ativa dentro da TV Online também, ela é uma apresentadora. É, vamos falar, só cortando um pedacinho, eu vou falar da super promoção aqui da Cidade Ativa Online, gente. Um baita de um cruzeiro, participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online. A nossa TV Online, um cruzeiro para o Caribe com direito a acompanhante. Então, acabando com o meu bolso, não tem para onde correr e esse cruzeiro vai ser sorteado aqui no Estúdio de Salto. É só se inscrever no canal do YouTube da Cidade Ativa Online, ativar o sininho para receber as notificações e aguarde que em breve vão colocar um vídeo explicando as regras para você participar e ter mais chance de ganhar. Isso é a Cidade Ativa Online, dando um baita de um cruzeiro para o Caribe. É lógico, sem dúvida, que logo, logo também estarei dando uma passagem como acompanhante para o Japão, com direito até tradutora, tá? E vai ser a Marli que vai fazer isso daí no Japão Show. Então, a cidade Ativa Online, essa TV online maravilhosa, onde cada dia cresce. Como começou a carreira de musical, cada um? Pode falar um pouquinho? Vamos começar pelo Zé Fazendeiro. Bom, eu vou te falar a verdade, eu na realidade eu sempre gostei de música, né? Eu fui criado em fazenda, meu pai era administrador de fazenda ali na região de Jales, Araçatuba, Palmeira do Oeste ali, eu era molecão, vivia caçando estilim, mas eu sempre gostei de música, né? E foi tanto aí, comecei até a cantar algumas músicas do Roberto Carlos e tal e coisa, e fui modificando aí até cair no sertanejo, mas só que assim, um detalhe, meu pai não queria que eu fosse cantor, meu pai queria que eu fosse arpaiate. Você tá brincando? Arpaiate, com essa voz toda boa aí. Exatamente, Então, aí eu peguei e deixei isso pra lá, porque naquela época a gente obedecia a lei dos pais, verdade. Né? Então, larguei, vim embora pra São Paulo com 18 anos, acabei me casando por aí, e comecei a trabalhar numa empresa. Eu cantava música sertaneja numa máquina aqui, e um crente cantava... e saiu um festival nessa empresa. E aí, fizeram eu e o crente participar. E aí foi onde começou a música sertaneja. Aí começamos a cantar, eu e o crente, e eu não larguei da minha religião, ele também não. Mas só que aí dedicamos a música, né? E foi até que faleceu, um amigo da gente faleceu, aí paramos. Mas o que é bom, que é interessante, né, Zé Fazendeiro? A gente já nasce com o dom, né? Ele queria que você usasse a mão, você acabou usando a garganta, a voz garganta maravilhosa que você tem para cantar. Verdade. A gente muitas vezes não segue o conselho do pai, dá certo, né? Verdade. Mas tá aí, ai, gente, ele queria que ele fosse alfaiate. Alfaiate, Isso aí, eu comecei a cantar depois dos 30 anos, né, cara? Vai estar com 30 anos de idade. Que maravilha, graças a Deus. Mas... sua voz é maravilhosa, parabéns, Zé Fazendeiro. Obrigado. Obrigadão. E o nosso amigo Arlindinho do Teclado, fala um pouco de você a trajetória sua. Aí eu desde pequeno, vou falar que eu sou pequeno até hoje, né? Mas desde criança eu da vida gostei de música, sabe? Mas da família só eu mesmo. Eu sou tudo trabalha. Também, mais um pouco, né? Então, eu desde criança, a gente tem essa vocação, tinha um carrinho pardinho, Tony Tinoco, Cabelo Caim, essa raça toda aí, sabe? E a gente sempre cantando. O primeiro parceiro meu foi meu irmão, mas ele também desistiu logo cedo. Mas esse Zinei mesmo que está aqui em Salto, nós cantamos em 75, lá no Paraná, fizemos uma dupla muito boa também, por sinal, né? E cantamos juntos uns
muitos anos, fizemos dupla aqui de novo. Mas dupla é assim, sabe? Porque não é que nem casamento, casamento da vida dura bastante. Ah, sim, sem dúvida. Uma vez não, hein? É um negócio. Aí você falou a verdade. Não, né? Então, eu e ele, nossa dupla durou bastante tempo lá e pouco tempo aqui, sabe? Mas a gente nunca deixou de cantar. Nunca deixou. Sim, verdade. E a gente sempre está cantando, quando é com o outro, né? Eu sozinho, né? A gente, agora, depois que saiu essas máquinas aqui, né? O cara não precisa bateria, essas coisas, o cara sozinho ele faz. Ficou eu não fácil, gosto, né? De tocar sozinho, sinceramente, não. Eu gosto de estar com a minha galera. Mas a gente nunca para, e é assim. Vai até... Então, quantos anos você já toca no trio ou sozinho? Ó, teclado mesmo, teclado tem uns 4, 5 anos. Eu comecei a me dedicar só no teclado mesmo, né? 4, 5 anos. É, 5 anos por aí. Era violão que eu tocava. Agora, do trio pra cá, eu me dediquei mais ainda, sabe? Porque aí não entra sanfoneiro, aí não entra bateria, não entra nada. Então é nós três. Então aí tem que dar os pulos, né? Sim, verdade. É, então, aí... Mas tem 4, 5 anos que eu tô com teclado. Mas na realidade, na música, a vida é quase inteira, né? Ah, que bom. Né? Agora vamos pro gênio, o De Arquino, porque ele tá... Eu colocava o nome dele de Zé Ramalho, mas vou deixar com ele agora. Ei, Roberto, você quer que o Zé me processe, né? Roubando a cena assim. Bom, Roberto, todos eles, cada um artista desse Brasilzão tem uma história a contar, né? Eu não é desmerecendo, mas eu já sou do tradicional de uma família de italiano. Meus pais, meus avós puxavam fole, rapaz, nem imagina. Aí eu entrei nessa dança também, acabei gostando e me apaixonei. Desde os 20 anos que eu já toco na noitada. Tenho irmãos que têm bandas chique lá pro lado de Maceió, né? Que sou natural de Alagoas. E comecei a gostar da coisa e não parei mais. Fiz freelance com vários grupos, várias bandas, do axé ao samba brasileiro. Aí cheguei aqui e encontro esses dois parceiros, sertanejo. Então, como o sertanejo agora diversificou, é de norte a sul, de leste a oeste desse paísão, né? A gente faz de tudo um pouco. E se eles não falaram, mas eu vou falar, vou abrir o jogo. Estamos com um projeto agora no segundo semestre, fazer nosso CDzinho, né? Que já passou da hora, né? Então, estamos aí. Quando a gente for lançar, a gente vai ter o prazer de ser em primeira mão aqui. Tá bom? E obrigado pela oportunidade. Isso é muito importante, mas deixa eu não acabei com você ainda não. Vamos lá, Geno. Deixa eu te perguntar uma coisa. Além do trio, você canta solo sozinho também? Faz algum evento, alguma coisa assim, sozinho ou só com eles? Fiz carreira solo também bastante. Faço, é só me solicitar, eu estando com a minha agenda aberta. A gente deixa os parceiros de lado. Eles não gostam não, mas eu deixo uma oportunidade, eu deixo, a gente faz também a carreira solo. E é muito gostoso. Aí eu fiquei sabendo aqui pelo meu diretor, o Jonathan, que você é Zé Ramalho, Zé Geraldo, Geraldo Azevedo, Amado Batista, tudo um pouquinho. Tudo um pouquinho, tudo a gente faz um pouquinho. Os caras são demais, gente, não tem pra onde correr, ó. Eles cantam, tocam, é que nem ele falou agora, tá pra preparar, já estão preparando o CD deles, e é lógico, sem dúvida, a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, vai dar espaço aberto para vocês divulgar aqui, com o maior prazer, viu, Zé Fazendeiro? A gente vai deixar a oportunidade aqui, de preferência, lançar o seu DVD, o seu CD, aqui com a gente. Sem dúvida. Com certeza, nós estamos sendo muito bem acolhidos aqui por vocês, e nós vamos fazer isso sim, com certeza. E não vai demorar, tá bom? Olha lá, o meu amigo Joel Nascimento já fala: Roberto, o Geno parece mesmo com o Zé Geraldo. Pede pra ele cantar uma música aí. Zé Ramalho, Ramalho. Pediu você cantar uma música agora. Com certeza, ele canta aí. Ele vai fazer sim. Zé Fazendeiro, tá na mão de vocês de novo. Vamos lá então, agora vamos fazer uns modão aí do João Mineiro e Marciano, né? Vamos nessa aí. Fala o nome da música, ele. Ainda ontem eu chorei de saudade. Simbora! Você me pede na carta que eu desapareça,
que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Ô mundão, caba não! Eu não posso esquecer o nome do apresentador. Isso aí, Roberto. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas o meu sonho de noite é de beijo e abraço. Porque os sonhos são meus, nem rouba nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar a mentira. Vamos lá. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme? Se eu não puder te esquecer, mando dizer numa flor, mando uma estrela avisar que o velho amor acordou. Se não puder me esquecer, basta dizer por aí, quando você sussurrar, meu coração vai ouvir. Vamos lá. Esquecer é difícil demais, ninguém é capaz, te amou um pouquinho. Esquecer você nem pensar, e quando eu tentar, que eu morra sozinho. Se eu não puder te esquecer, mando dizer numa flor, mando uma estrela avisar que o velho amor acordou. Se não puder me esquecer, basta dizer por aí, quando você sussurrar, meu coração vai ouvir. Vamos lá. Esquecer é difícil demais, ninguém é capaz, se amou um pouquinho. Esquecer você nem pensar, e quando eu tentar, eu morra sozinho.
senhora. Eu fiz a maior proeza pra banda do Rio da Morte, com outro caminhoneiro traquejado no transporte. Fui buscar uma vacada para um criador do norte. Na chegada eu pressenti que era um dia de sorte. Depois do embarque feito, só ficou um boi de corte. O mestiço era bravo, que até na sombra investia. A filha do fazendeiro, molhando os lábios, dizia: eu nunca beijei ninguém, juro pela luz do dia. Mas quem montar nesse boi e tirar a valentia, ganha meu primeiro beijo, que eu darei com alegria. Ô, Roberto! Vendo a beleza da moça, meu sangue ferveu na veia. Eu calcei o par de esporas e passei a mão na peia. Peguei o mestiço à unha, rolei com ele na areia. Enquanto ele esperneava, fui apertando a correia. Mas quando eu sentei no lombo, foi que eu vi a coisa feia. O boi saltou a porteira no primeiro corcoviado. Numa ladeira de pedras, desceu pulando furtado. Saía a língua de fogo, gerava chifre queimado. Quando o casco do mestiço batia no lajeado, parou berrando na espora, ajoelhando derrotado. Pra cumprir sua promessa, a moça veio ligeiro e disse: você provou ser peão de boiadeiro. Os prêmios que eu vou lhe dar, o beijo é o primeiro. Sua boca foi abrindo, seu olhar ficou morteiro. Nesta hora eu acordei, abraçando o travesseiro. Show, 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 não tem pra ninguém, gente. Gente, é muito emocionante estar aqui junto com esse trio maravilhoso, sem dúvida, eles são o máximo mesmo e cantam demais. Ô Arlindinha, deixa eu te perguntar uma coisa, você falou a respeito de música, que vem cá, música do Léo contra o Robertinho, daquela época bem antiga, você tem alguma música do Léo contra o Robertinho que você já cantou, tocou, alguma coisa parecida? Aquele último julgamento do Léo contra o Robertinho foi uma das melhores músicas, para mim, foi. Que eles já lançaram. Inclusive, nós cantamos essa música aí. Olha, que maravilha, lógico que eu vou... Ô Zé Fazendeiro, tá programada essa daí hoje? Não tava programado, mas não, vamos cantar. Ah, maravilha, maravilha. Alô? Enquanto eu vou falar um comercial aqui, a minha diretora vai trazer uma água para vocês, então eu vou falar do patrocinador oficial aqui do Melhor de Sábado, que é o Star Estampas, sem dúvida. Ele trabalha com vários tipos de estampa, camiseta, bonés, azulejos... relógios, canecas, papel, aquele papel de arroz comestível, esquizer, placa de carro para casamento, gravatas, bordados e banners. Gente, o Star Estampa faz de tudo que você imaginar. O Joaquim é gente boa nisso aí. E a Star Estampa de camisetas pretas também faz tudo na hora. Eles agora têm um trailer onde faz essa montagem. Eles estão com o trailer montado agora aqui no centro de Salto mesmo. Eles estão com o trailer lá, que hoje tem uma programação lá hoje. Tem uma equipe minha de reportagem lá também, fazendo reportagem sobre Star Estampas. Ele tira sua foto na hora e faz a montagem de fundo com a imagem de um país que você quiser. Colorido, praia e o estúdio móvel do trailer que está parado aqui no centro de Salto. Entre em contato com o Joaquim pelo 011-97452-5425. Gente, o Star Estampa é patrocinador oficial do Melhor de Sábado.
aqui da TV Online, sem dúvida. Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, para divulgar a sua empresa, o seu comércio, a sua marca, pelo 011-99903-8834 e o 011 é o fixo 4021-5570. Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Não paramos por aqui com o nosso trio Mania Sertaneja, onde que eu tenho o Zé Fazendeiro, o Arlindinho do Teclado e o Gênio de Arquínio. Gente, não para por aqui. Os caras cantam demais. E o Gênio vai cantar uma música pro Joel, do Zé Geraldo, mais tarde aí, hein? Você tem algum projeto musical? Zé Fazendeiro, o trio tem algum projeto musical? O projeto nosso no segundo semestre aí, nós lançar um CD. Tanto é que nós já estamos com as letras, né, em mão. E tá faltando sobrar tempo para nós acabar de trabalhar e entrar no estúdio de gravação, né? Essa gravação que vocês vão fazer são com música só de vocês ou música regravada artista? Meia dúzia de músicas são inéditas, né? O resto nós vamos... Vai ser meia dúzia inédita e o resto vamos fazer o catálogo, uma fazer umas regravações. Legal, porque vocês cantam muito bem. Então a gente pergunta mais sobre isso daí. Vai chamar o vídeo, eles vão tomar água... Então chama o vídeo para nós aí, diretor das programações da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Não perca, todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Fique ligado, aqui na Cidade Ativa Online. A nossa TV Online. A programação mais polêmica de todos os tempos. Ponto de Vista. Quarta-feira, às 19 horas, na Cidade Ativa Online. Não percam. Olá, amigos, não perca, somos mais, trazendo histórias incríveis para você e para sua família. Quinzenalmente, às quartas-feiras, 19 horas, na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Você gosta de saber mais sobre saúde, terapias naturais e como se cuidar melhor? Então não perca! Saúde Ativa, todas as quintas-feiras, às 19 horas, na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Espero por você! É isso aí, galera. Eu sou o Jonathan Arbex. Estaremos aqui todos os sábados, às 18 horas, com o Aperta Start, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Até lá! Olá pessoal, não percam todos os domingos o Japão Show às 10 horas da manhã, trazendo a vocês informações de tudo o que acontece no Japão, como notícias, variedades e curiosidades. Fiquem ligados aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Cidade Ativa Online をご覧の皆様、毎週日曜日の朝10時より日本のニュース、バレエティなどの番組を皆様にお届けしております。では来週またこちらのシダジアチバオンラインでお会いしましょう。皆様ごきげんよう。ありがとうございました。Gente, que linda programação da TV Online. De segunda a segunda é a melhor central de notícia, saúde ativa, Japão, tudo que você imaginar. Tem aqui na TV Online. E hoje, é lógico que melhor de sábado tem o quê? Tem Mania Sertaneja, onde que eu tenho o Zé Fazendeiro, o Arlindinho do Teclado e o Gênio de Arquínio, gente, que canta demais. Vamos cantar então, Zé Fazendeiro? Vamos lá, último julgamento então. Nossa, maravilha, obrigado, Zé, pela sua música. Senta aqui neste banco, pertinho de mim, vamos conversar. Será que você tem coragem de olhar em meus olhos
e me encarar. Agora chegou sua hora, chegou sua vez, você vai pagar. Eu sou a própria verdade, chegou o momento, eu vou te julgar. Teu pai te deu inteligência para salvar vidas, você não salvou. Em vez de curar os enfermos, armas nucleares você fabricou. Usando sua capacidade, você destruiu, você se condenou. A sua ganância foi tanta, que a você mesmo você exterminou. O avião que você inventou foi para levar a paz e a esperança, e não para matar seus irmãos, nem para jogar bombas nas minhas crianças. Foi você que causou esta guerra, destruiu a terra com seus ancestrais. Você é chamado de homem, mas é o pior dos animais. Agora que está tudo acabado, vou ver se você é culpado ou inocente. Você é um monstro covarde e profano, é um grão de areia frente ao oceano. Seu ouro falou alto, você tudo comprou, pisou nos mandamentos que a lei santa ensinou. A mim você não compra com o dinheiro seu. Eu sou Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ao vivo não é mole não, né? Foi tentando arejar minha cabeça, que joguei tudo pro alto e parti. A saudade de você estava em tudo, que sentindo o peso da barra fugi. Fui buscar no campo junto à natureza, energia para não morrer de amor. Mas estava lá também suas lembranças, que fizeram aumentar a minha dor. Compreendi que se a paixão aperta o cerco, da saudade ninguém consegue esconder. Tirei férias pra tentar te esquecer, mas voltei com muito mais saudade de você. Segura! Cavalguei de novo em meu cavalo preto, mas não vi você em seu cavalo branco. Até a lua ao chegar ficou surpresa, ao me ver sozinho ali sofrendo tanto. Madrugada me pegou lá na varanda, onde pensando em você adormeci. Os meus olhos não olharam as estrelas, pois a minha estrela não estava ali. Compreendi que se a paixão aperta o cerco, na saudade ninguém consegue esconder. Tirei férias pra tentar te esquecer, mas voltei com muito mais saudade de você. Tirei férias pra tentar te esquecer, mas voltei com muito mais saudade de você.
Parabéns mesmo, gente. A gente não para por aí, viu? A gente, é que nem o Zé Fazendeiro falou, é ao vivo, a gente tem que fazer dessa forma mesmo. Dá uma experimentada aí, o diretor, para mim aqui no violão. Opa, tava fora um pouquinho. Aê, diretor. Osmar Contato, o diretor falou que é o Osmar Contato que é o culpado, não é o Geno não, gente, é o Osmar. Então, gente, aí a Cidade Ativa Online, a nossa TV online é dessa forma. É ao vivo, é que nem o Zé Fazendeiro falou, eles têm uma garganta de ouro. É, já aconteceu alguma coisa bem diferente em alguma apresentação de você, Geno? Vou começar com você. Diferente como, Roberto? Geral, em apresentação, o que for. Ah, já. Um tombo, já. Né? Aconteceu. Aconteceu uma certa apresentação que a gente estava fazendo. E na hora que a gente estava tocando, esse danado desse teclado aqui pagou tudo, zerou. Olha o vexame. O pessoal, todo mundo dançou e todo mundo parou, ficou olhando para nossa cara. Aí ele, gente, desculpa, porque esse teclado ele tem um porém. Quando ele está super carregado, ele simplesmente ele trava, sai do ar. Aí ele desliga. Faz uns macetes que ele tem ali, põe as digitais dele e volta ao normal. É igual a gente quando dá um surto. Mas isso foi muito engraçado, em pleno show. Nossa. Bem no meio do forró mesmo. Mas é coisas que acontecem, né? Coisas ao vivo é assim mesmo. Tem nada de montagem para depois chegar lá. Não, vamos tirar os defeitos e tal. A nossa caricatura, o nosso som é esse. É verdade, o Geno falou tudo, também meus diretores também, quando eles dão uma carregada aí, nossa senhora, nem Deus consegue apagar o que eles têm aí. Vamos lá, o Arlindinho dos teclados, e você Arlindinho, aconteceu alguma coisa em um evento, alguma coisa você está lá e o pessoal reclamou, falou coisas boas, porque as reclamações é tipo assim, a pessoa fala, tem pessoas aqui, apresentador meu fala, não, se não tiver bem o programa, você fala, reclama do programa, eu não concordo com reclamar, você tem que elogiar, reclamar a gente já tem, é como se diz, eu sempre falo para a minha equipe assim, o não nós já tem, nós estamos indo atrás do sim, é, exatamente, não é, importa, e com você Arlindinho, já aconteceu alguma coisa parecida, fora do teclado, que você é responsável pelo teclado, o problema aí foi seu, não foi do Geno não, hein? Não, velho, foi meu. Mas sabe, esse acontecimento da vez acontece de entrar um som diferente. Sabe? Eu não sei de onde parece esse som, não tem que desligar para consertar. Para começar. Então aí a gente acaba passando um vexame, né? Agora, diferente disso, aí comigo, a vez reclama, a vez uma mal regular, um som, a vez a pessoa fala, né? Isso a vez acontece em todos os eventos. Agora, já aconteceu uma vez comigo também, eu caí em cima de uma caixa. Essa foi boa, hein? Foi. Eu afastei pra trás, não vi a caixa, não deu outra, né? Mas aí só virei as perninhas pra cima e disse, bati a poeira. Todo mundo veio pra socorrer, não. Aí, mas ainda bem que não machucou nada, umas foladinhas no cotovelo, mas. O Zé e o Gênio deixou você cair lá de perna pra cima, não queria nem saber. Só que dessa vez ele não tava junto, nenhum dos dois. Eu tava num outro evento. Ainda bem que eles não estavam, não ia tirar sarro de mim o resto da vida. O resto da vida. É melhor acostumar, né, Roberto? O cara é altinho, lá embaixo. Caiu, não fez diferença. A gente continuou. Quando procurou ali, deu ali. Cadê o cantor? E você, Zé? Ah, olha, aconteceu uma coisa bem interessante, viu, cara? Nós estávamos fazendo um show logo que nós começamos, eu e ele. Nós estávamos fazendo um show em cima de um caminhão. E os caras estavam servindo cerveja, né? Tudo geladinho e tal. E tinha umas caixas, né? Atrás, assim. Ah, do violão? É, aí. Caixa plástico dentro, por meio de água, com flores, das dias das mães. Aí acabei de tocar, eu falei, caçamba, para aí, não tem lugar de colocar o violão, vou pôr no meio dessas flores. Meu violão, aqui. Meu violão zerinho, pai. Enfiei o violão dentro da caixa de água com flor. Imagina que enfiei o violão de água, cara. Ainda bem que foi com flor, já imaginou fosse com chope, cerveja? Ai, ai, ai. E aí todo mundo. Ah, não. Aí, eu tirei o violão dentro só água, cara. Ele tirou água. E na hora eu não falei pra ele que foi eu, né? Eu vi que foi ele. Que ele tava tocando meu violão, não foi ele. Mas o pior é que ele secou o violão. E hoje é o melhor violão que ele tem, tá lá na casa dele. Tá lá. Eu sequei ele por dentro, mas ficou bom. Mas infelizmente ele fez meu violão numa caixa d'água. É. Deixa eu falar ali, a Sabrina Siqueira Caetano, ela fala: parabéns, mania sertaneja. Em Araraquara, todos curtindo a programação. Beijo. Tô mandando um beijo para vocês, o pessoal, a Sabrina lá de Araraquara. Oi, beijo para ela também, e para o povo de Araraquara. Obrigado. Obrigado, Sabrina. Ó, Sabrina, se o pessoal também querer contratar, eles vão até Araraquara também, tá? Algum evento grande aí que eles possam ir. Entre em contato com eles, que sem dúvida vai ficar o contato deles aí, o vídeo, vai ter todas as programações da Mania Sertanejo aqui, né? E a gente não para por aí. O diretor pediu uma música, foi, diretor? Depois a gente vai pegar o Geno vai sofrer. Vamos cantar então, gente?
Vamos lá. Fica à vontade, Zé Fazendeiro, Arlindinho dos teclados e Gênio de Arquino. Vamos lá. Simbora. Quero nesta noite que tudo comece e onde parou. Quero ouvir de novo todas as palavras que você falou. Repita baixinho frase de carinho sobre meus ouvidos, sem parar o beijo. Tire seu vestido e deixe meu corpo sentir seu calor. Depois de despida, fica enlouquecida, é tão sensual. Se entrega inteira de toda maneira, sem preconceito, libera geral. Me xinga, me adora, me corta de espora, como se tivesse domando um pagão. Me beija na cara, me arranha, me tara, me põe na cocheira do seu coração. Essa é pra todos apaixonados e apaixonadas. Sou um puro sangue que você cavalga quando bem quiser. Tô sempre arriado para ser montado por você, mulher. Me use e abuse, pois sou seu bicho de estimação, pois o seu amor é minha razão. Me deixe fechado no seu coração. Vamos lá. Depois de despida, fica enlouquecida, é tão sensual. Se entrega inteira de toda maneira, sem preconceito, libera geral. Me xinga, me adora, me corta de espora, como se estivesse domando um pagão. Me beija na cara, me arranha, me tara, me põe na cocheira do seu coração. Se eu fosse um ser invisível, estaria sempre perto de você. Dirigido pelas mãos da mente, seguindo teus passos sem ninguém me ver. Seria seu anjo da guarda, para que ninguém a tomasse de mim. Ouvirias a cada segundo a frase de amor mais linda do mundo, com a voz do vento lhe dizendo assim: te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Te amo. Oh, é muita paixão para um homem só. No quarto em que você dorme, eu iria ser o seu despertador. Te acordando todas as manhãs, banhando teu corpo com a loção do amor. Cada passo que você mudasse, estaria mais perto de mim. Bem pertinho do meu coração, com a ternura da minha paixão, com a voz do vento lhe dizendo assim: te amo, te amo,
te amo, te amo, te amo, te amo. Gente, vocês não sabem o prazer de estar aqui dentro da Cidade Ativa Online, na nossa TV Online, escutando essa moda maravilhosa desse trio maravilhoso. Zé, vamos passar o contato do telefone, do WhatsApp de vocês aí, Zé. Manda ver. Vamos lá. O meu telefone é 199-819-7762-64. Opa! Vou repetir para não é 199-819-7762-64. Opa, vamos lá aí, ô Arlindinho. Ah, o meu é o 11, né? 995-765-494. Falar com o Arlindinho dos teclados, que estamos aqui para atender vocês. Geno! Beleza? Opa, chegou a minha vez. Eu pensei que você ia me excluir, hein? É Geno de Aquino, DDD 11, 997-940233. Vivo, e inclusive é WhatsApp, e tenho também, faltou acrescentar lá, mas é outro. Tenho também o 3230-2086, claro, também DDD11. É Geno de Aquino, qualquer coisa estamos por aqui. Ah, repetir, diretor? Ah, repetir, porque o diretor precisa gravar lá. Ok, é Geno de Aquino, DDD11, 99794-0233, ou DDD11, 3230-2086. 3230 aí, gente, tá aí, ó. Não tem jeito mesmo, o Geno é um cara super bom nisso daí, né? Quer divulgar a sua marca, o seu comércio, sua empresa? E é um talento musical? Fale na Cidade Ativa Online, fala com a minha secretária pelo 011-9903-8834 e o fixo que é o 040, que é 11 também. É 40-21-55-70. Entre em contato aí, você que quer se apresentar aqui na TV Online, entre em contato com a minha equipe aí e vai fazer uma agenda para vocês mesmo. Ô, diretor, a gente podia agora pegar e ouvir aquele pedacinho de música do Geno? A gente também, né? A gente isso. Também acho que tem um direitinho aí. Vamos lá, Geno? Vamos fazer aquela seleçãozinha, porque eu também sou filho de Deus. Ele falou que é filho de Deus. Senão, vou ter que fazer continuar. Agora eu vou ficar aqui que eu vou ter que pegar um... Vou perder... Calma aí que eu vou pegar o tripé aqui para colocar o microfone para o nosso amigo bater o violão aqui de boa. E o diretor já está mandando para cá e aqui é tudo... Passa isso aqui para ele. É como se diz... Aqui tudo é ao vivo. Zé, não esquenta a cabeça não, Zé. Não esquenta a cabeça não, Zé, que aqui é tudo é ruim, minha cabeça. Aqui o pior já foi. Escolhe uma coisinha boa aí. Ó, vamos fazer aqui, eu vou fazer um popurrí, tá? Eu toco uma boa agora. É isso aí, ô Roberto. O pessoal que tá vendo, tá bem aqui, a gente faz também outros estilos também. Jonathan e... Adriana, vou fazer agora a minha... Vender meu peixe agora, né? Agora o Jonathan vai ficar bravo comigo, porque ele me deu uma música ali do Zé e do Geraldo Azevedo. Eu vou vir no próximo convite, vou trazer minha partiturazinha bem legalzinho e vou fazê-la aqui. Porque esses caras são os férias e não é qualquer um que canta assim de improviso, não. Tem que ter a partiturazinha. Aí tá certo, vamos marcar esse encontro sim. Ô, Lindinho, vamos fazer aquela... Cadê vocês? Vamos fazer um popurrizinho. O tempo vai, o tempo vem. A vida passa e eu sem ninguém. Cadê você que nunca mais apareceu aqui e não voltou pra me fazer sorrir e nem ligou? Cadê você
de você. Mas não faz mal, pois eu me calo. Está tudo bem. Eu sempre falo, cadê você? Que nunca mais apareceu aqui e não voltou pra me fazer flor. E nem ligou, cadê você? Então cadê você? Dá um repique aí, Alice. Vamos lá pra Nova York. Oh, beleza. Geno de Aquino. Segura aí. Essa é a história de um novo herói. Olha a cara do novo. Cabelos compridos a rolar no vento, pela estrada no meu caminhão, cavado no peito a sombra de um dragão. Que era que ele fez, viu? Tinha um sonho de ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminho. Mas enquanto isso na estrada, quero sentir ela. Vai, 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 saudade vem e me buscar. Saudade vai, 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 saudade vem e me buscar. Liguei só pra ver se ela gostava um pouco de mim, mas logo fiquei sabendo que o que ela fez foi ruim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor vou viver. Não sei se suportarei viver sozinho assim, viver sem os beijos dela, pensei que será o fim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor vou viver. Não sei o que eu fui nela acreditar, pensei que o seu amor não fosse acabar. E assim, liguei só pra ver se ela gostava um pouco de mim, mas logo fiquei sabendo que o que ela fez foi ruim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor vou viver, sem amor vou viver. Valeu, Roberto. Ô, Lenil. Ô, Lenil. Faz. Melhor, vou fazer. Flores em vida. Vamos fazer, vamos tentar, rapaz, esse velho é metido, hein? Olha, Flores em Vida do Zezé, quem é que consegue imitar Zezé? Esse velho é meio maluco, como a turma fala.
Segura, meu filho. Seu amor agora, não há saudade depois. Seus carinhos pela vida fora, antes que o fim pare entre nós dois. Quero sua companhia, seu olhar na mesma direção. Exceto que um certo dia a vida nos separe em alguma estação. Quero flores em vida, seu sorriso a me iluminar, as lágrimas de despedida não estarei por perto pra enxugar. Deixa eu perguntar, quem contrata o show de Mania Sertaneja tem direito a tudo isso aí, mais um pouquinho? Mais um pouquinho, com certeza. Caramba, os caras são bons mesmo, gente, não vai tem... Vai dar o brega ao chique, vai dar o brega ao chique, né? Não tem pra onde correr mesmo, gente, é bom demais e os homens trabalham de forma muito extraordinária. É, Cidade Ativa Online, a nossa TV online, sem dúvida... É um dos melhores canal online de TV e a única. Somos pioneiro no Brasil
e no mundo, graças a Deus, com mais de 1.400.000 amigos nos 25 grupos que temos espalhado pelo nosso Brasil. É, sem dúvida, eu queria de coração, um abraço para o Pacheco da Rádio Rota do Forró de Taboão da Serra. Obrigado, Pacheco, um grande abraço. Aí, ô Zé Fazendeiro, um grande amigo nosso lá de Taboão da Serra, o Zé Pacheco da Rádio Rota do Forró. Tá mandando um abraço aí para vocês aí. Rapaz, brigadão aí, cara. Que beleza. Obrigado, Pacheco. Um abraço do Zé Fazendeiro para você e do meu grupo aqui. Tá bom? Convida nós que, quem sabe, nós aparece por aí um dia. Maravilha, Pacheco aí. Já tá aí, Pacheco. Um abraço. Taboão da Serra em peso aí também, assistindo a TV online. Participe do super sorteio que teremos aqui na Cidade Ativa Online. Um cruzeiro para o Caribe com direito a acompanhante. São 7 dias pagos pela TV Online. É só se inscrever no canal do YouTube da Cidade Ativa Online, ativar o sininho para receber as notificações e aguarde que logo, logo tem muito mais divulgações em cima disso aí. E as regras para participar, para você ter mais chance de ganhar. Sem dúvida, vai ser tudo as pessoas, não é no canal do Facebook. Esse cruzeiro é sorteado para o canal do YouTube, aonde você vai participar e vai, em setembro, se correr tudo certo, as organizações do YouTube, correr tudo certo, a divulgação, será o grande sorteio aqui no Estúdio de Salto. Sem dúvida, e não paramos por aí. Onde que temos Zé Fazendeiro, o Arlindinho dos Teclados e o Gênio de Arquino. Gente, eles formam Mania, o trio Mania Sertaneja, que cantam demais, sem dúvida. Amei muito ouvir a música do Léo contra o Robertinho, fazia muito tempo que eu não ouvia, e é uma letra muito maravilhosa, que eu acho, da minha parte, Arlindinho. Não, mas é um hino mesmo, que lá nunca se acaba, né? É uma coisa que vai ficar para sempre, né? É muito emocionante, né? É emocionante, sim. Hoje o pessoal faz uma música, ele fala assim, Mania Sertaneja. Ele pega essa letra, Mania Sertaneja, e faz uns 3 refrão e acaba cantando uma música de uma hora. E eles não. Tem praticamente uma história muito bonita isso daí. Siga nós também na rede social, @ Cidade Ativa Online no Instagram e Cidade Ativa Online no YouTube. Gente, vamos antes de encerrar aqui, eu vou deixar eles... diretora. Tá bom, diretora. Antes de a gente encerrar aqui, é lógico que eu vou deixar eles um agradecimento aqui, para eles colocar duas músicas de encerramento aí, que eles vão cantar as duas músicas em seguida, tá, diretor? Então aí eu vou começar aqui pelo Geno, para ele agradecer também, então, porque aí depois que eles cantarem eu não vou voltar mais e eles vão terminar encerrando. Obrigado, Roberto. A gente só tem a agradecer. Obrigado, Jonas. Ele vai ficar bravo comigo, mas na próxima oportunidade vou trazer um repertório do Zé, que você vai ver. Você vai me agradecer pro resto da vida. É brincadeira, mas na verdade eu gosto de tocar a música do Zé pela partitura, porque deixa, se for sem a partitura, deixa a desejar, que é muito complicado realmente. Então, uma partiturazinha bem legalzinha. A Adriana também, meus sinceros agradecimentos pelo apoio, pela técnica ali, meu Deus do céu, pessoal maravilha, viu? Eu, Roberto, a gente tem a agradecer, inclusive com todos esses internautas que estão por aí, a gente está por aqui, entra em contato conosco, a gente fazemos qualquer negócio, não somos o Silvio Santos, mas fazemos qualquer negócio, é isso aí. Gente, e ali a diretora colocou também, lógico que agradecer a Daiane que indicou vocês, viu, gente, de coração. Se não fosse a Daiane, não tinha conhecido vocês. Arlindinho, seus agradecimentos, Arlindinho, dos teclados. Rapaz, mas não tem nem como agradecer, né? Tanto que a gente fica feliz, né, de estar por aqui. Muito obrigado e você, obrigado o John de lá, eu esqueci o nome de menina lá. Adriano, obrigado você, Adriano. Foi uma das primeiras pessoas que eu falei aqui, né? Foi você, obrigado, viu, pela oportunidade que vocês estão dando pra gente aqui. Aí, e graças a Deus... Estamos aí, precisar de pode nós. Pode mandar um beijo, um abraço para sua família. Oh, obrigado. Quiser, minha esposa está trabalhando lá em Dayatuba, mas minha filha está em casa. Mas eles não estão vendo, mas eu vou mostrar depois o vídeo para eles. Deus sim, quiser, né? A gente, aí, a programação, todas elas estão no Facebook, no Instagram e no YouTube. Exatamente. Eu vou lá, vão ver que eu vou, de coração, as pessoas que eu amo na minha vida. Então, para vocês duas, as duas mulheres da minha vida. Antes de eu passar para o Zé Fazendeiro, fazer a divulgação dele, eu queria agradecer vocês de coração pela presença que está aqui. A Cidade Ativa Online está com a porta aberta para vocês. Agradeço muito a Daiane de coração por ter indicado vocês, que vocês são demais. E é lógico, o Geno, a gente vai roubar o Geno uma vez aí. Não, e vocês problema. Querem vir aqui para fazer uma disputa com o Damião Batista, que está comprovado isso daí. Se vocês querem vir, a porta vai ter aberta e sempre vai ter espaço para vocês. Obrigado. Não só na Cidade Ativa Online, mas também no meu coração. Muito obrigado. Zé Fazendeiro, você faz o encerramento e vocês cantam duas
duas músicas para encerrar. E eu agradeço de coração. Obrigado. O estúdio é de vocês. Obrigado. Eu quero agradecer de coração a todos vocês, né? Pelo acolhimento de vocês aqui. Brigadão nessa, essa TV online aqui. Muito gostoso estar aqui junto com vocês. E a gente ser bem recebido. Quero aproveitar e oferecer, né, essas duas músicas que nós vamos cantar aqui. Para todos meus familiares, minhas irmãs. Que eu tenho 8 irmãs. Roberto, Isso, muito bom. Eu tenho 8 irmãs e eu quero oferecer para todas elas, né? Porque elas curtem muito música sertaneja e são minha fã também, né? E tem uma que Deus levou, que é a Guilmar, que Deus tem ela lá num bom lugar, né? Mas se for possível que ela puder ouvir a música, será bom. Tá bom, gente? Obrigadão a todos vocês. E vamos com as duas músicas para encerrar? É isso? Então, já que a gente faz o forró também, vamos fazer 2 fotinhos aqui para agradar o pessoal, tá bom? Pessoal do forró. E aqui fica de coração um abração e boa tarde, Zé Fazendeiro, a todos vocês. É noite, o carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo em Campina, na minha Anhanguera. Já estou vendo ao longe a linda doce ribeirão, toda iluminada, feito um céu no chão, na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como paz na estrada, os pneus no chão. Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás, em Ituviara entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Mundão, acaba não. Esses olhos reluzentes que eu busco agora, se me chamam com desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. O sol agora está nascendo, está chegando o dia. Mas sei que valeu a pena tanta correria. Eu quero estar nos braços dela daqui a pouquinho. Foi passei a noite voando sozinho, dentro desse carro pela rodovia. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, ainda eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Gosto de dançar agarradinho, coração com coração. Na hora que eu chego no salão, dou jeito de arranjar uma paixão. E quando o camponeiro puxa o pau e tira a poeira do chão,
boto pra emergir, boto pra rebolar. Uma loira e a morena bato o coxo sem parar. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Fico nessa safadeza até o dia clarear. Eu deixo ela de corpo suado, compadre, eu judio da mulher. Pego no meio, balanço ela pro lado, dou um aperto assanhado do jeitinho que ela quer. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Uma loira e a morena bato o coxo sem parar. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Fico nessa safadeza até o dia clarear. É, e nós vamos nos despedindo aqui da TV Online. Ei, que beleza! Arrasta pé, doidinho pro cheirinho de mulher. Eu gosto de dançar agarradinho, coração com coração. Na hora que eu chego no salão, dou jeito de arranjar uma paixão. E quando o sanfoneiro puxa o polo e tira a poeira do chão, boto pra emergir, boto pra rebolar. Uma loira e a morena bato o coxo sem parar. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Fico nessa safadeza até o dia clarear. Eu deixo ela de corpo suado, compadre, eu judio da mulher. Pego no meio, balanço ela pro lado, dou um aperto assanhado do jeitinho que ela quer. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Uma loira e a morena bato o coxo sem parar. Boto pra emergir, boto pra rebolar. Fico nessa safadeza até o dia clarear. Valeu, gente! Aí, legal! Obrigadão, obrigado.